Olá, boa noite a todos, boa noite aos convidados. Hoje nós teremos então a última sessão da nossa reunião do Fórum de Arqueologia de Paisagens Múltiplas, o Fórum sobre Dimensões Arqueológicas da Paisagem. O nosso convidado de hoje é o professor doutor André Reis Novaes, com a palestra Mapas e Circulação de Artefatos nos Encontros Latino-Americanos. Bem, o nosso protocolo de reunião, nós temos uma pequena etiqueta que a gente pede, então, que os participantes mantenham seus microfones desligados e os seus vídeos também, para que a gente possa guardar mais atenção para a palestra do professor, né? A palestra vai ter a duração de 30 minutos, seguidos de mais 30 minutos das perguntas dos mediadores. Eu peço então que quem estiver participando pelo chat não faça as perguntas durante a palestra para não interromper e nem atrapalhar aqui a atenção dirigida ao convidado. Mas também não fiquem tímidos de fazer perguntas que desejarem, tá? E o objetivo desse fórum, então, é permitir essa interação e essa conversa com o nosso palestrante, né? Trazer palestras com qualidade de excelência, que é um momento de esclarecer dúvidas, propormos questionamentos, que é sempre muito bem-vindo para o desenvolvimento científico. Bom, eu sempre começo a nossa reunião falando um pouquinho sobre o nosso grupo e o nosso projeto, né? Mas antes disso, lembrando dos nossos apoiadores, que é sempre muito importante para dar continuidade ao nosso trabalho. A gente tem apoio, então, da Universidade Federal de Santa Catarina, do Museu de Arqueologia e Etnologia, da UFSC, do ICOMOS Brasil, Paisagem Cultural, ICOMOS Brasil, Comitê Científico Nacional e realizado, então, pelo Grupo de Pesquisas Paisagens Híbridas. Nosso grupo de pesquisas é vinculado à Escola de Belas Artes da UFRJ e, desde 2014, inclina seu estudo da paisagem como mais um artefato híbrido produzido pela cultura humana. Sendo a ideia humana de paisagem transdisciplinar, o grupo Paisagens Híbridas tem por um de seus princípios criar pontes de diálogo interdisciplinar para aprofundar e fazer circular o conhecimento científico sobre o tema. Dentro dos domínios os quais desenvolve pesquisa, o Grupo PH tem como uma de suas linhas de investigação, então, a paisagem e o patrimônio, partindo do olhar de arqueólogos do grupo para entender a paisagem e a cidade como artefato. O projeto Rematerialização da Paisagem Arqueológica, Dimensões Concretas da Cultura, foi concebido, então, em 7 sessões quinzenais, trazendo pesquisadores experientes em diferentes campos do conhecimento científico, que tem como uma de suas investigações a preocupação em dar ênfase nos processos de rematerialização operacionados pela cultura. A perspectiva rematerialista da cultura guarda atenção para as propriedades materiais e a imaterialidade dos artefatos e espaços arqueológicos de produção, circulação e recepção cultural dos mesmos pela sociedade. O objetivo deste fórum, então, consiste em promover a interação dessas investigações e estreitar o vínculo da arqueologia com as demais ciências humanas que se debruçam sobre a participação ativa da materialidade, da espacialidade na construção de relações sociais. Lembrando também aos nossos inscritos pelo site do PH que receberão os certificados mediante a frequência de 70%. Bem, como mediadores, nós teremos hoje a mestre Lara da Assunção dos Santos, que é geógrafa pela UFRRJ, mestre pela UERJ, atuando na área de geografia histórica, com ênfase no estudo das fotografias enquanto ferramentas de persuasão e expressão de processos culturais. Atualmente, a nossa debatedora é doutoranda em geografia humana pela UERJ, onde trabalha com fotografias nas expedições geográficas do IBGE. Bem-vinda. E a outra debatedora, então, serei eu, Cristiane Chagas Martins, arqueóloga pela UNESA, licenciada em História, com aperfeiçoamento em restauro e conservação de bens imóveis, mestre em arqueologia humana pela UERJ.
com estudos voltados para a paisagem arqueológica e arqueologia da paisagem. E o nosso convidado de hoje, mais uma vez, é o professor doutor André Reis Novaes, que possui graduação, mestrado e doutorado em Geografia pelo UFRJ, atualmente é professor do Departamento de Geografia Humana da UERJ e coordenador do programa de pós-graduação. Já atuou como professor visitante do Departamento de Geografia da Royal Holloway University of London e da University of Nottingham. Desde 2016, é membro da Comissão de História da Geografia da UGI, membro do corpo editorial da revista Terra Brasilis e tem pesquisas atuais visando relacionar ensino, pesquisa e extensão com enfoque em linhas temáticas correlatas com a história da cartografia e exploração do território, imaginação geográfica e imprensa, geopolítica e metodologias visuais. Faz parte também do grupo de estudos Landscape Survey, criado por Dennis Cosgrove. Professor, se eu esqueci mais alguma coisa, pode colocar. E a palestra de hoje, ele vai nos brindar com o tema Mapas e Circulação de Artefatos nos Encontros Latino-Americanos. Professora, a palavra é sua, fique à vontade. Muito obrigada pela sua presença mais uma vez. Muito obrigada também, Lara, pela sua presença. E agora o espaço é todo seu. Seja bem-vindo. Obrigado, Cristiane. Agradeço também a todo o grupo aí, em nome da Cris. É um prazer muito grande estar aqui dialogando com vocês. E vai ser um prazer estar dialogando com a Lara e com a Cristiane, pessoas que a gente conversou muito já na UERJ juntos, em aulas, em corredores, em cafés. Então vai ser muito bacana também estar trocando aqui com vocês hoje. Enfim, eu acho que o grupo está fazendo, tem uma temática muito interessante, né? Agradecer a vocês também pelo livro, que eu acho que é um livro tão pertinente que vocês fizeram e que, na realidade, o que eu vou tentar aqui fazer hoje um pouco é abrir algumas portas a partir de uma pesquisa recente que eu fiz, mas tentar pensar em diálogos possíveis, né? Que eu acho que isso que a Cristiane tem feito, diálogos possíveis entre arqueologia e geografia histórica. Eu acho que tem um caminho aí a ser percorrido e acho que, na realidade, uma certa tensão entre arqueologia e geografia histórica traz tensões que acompanham a geografia histórica há muito tempo, como a questão da materialidade e da imaterialidade, a questão dos arquivos e do campo. Então, eu quero pegar um pouco essa entrada para fazer um diálogo com vocês, muito mais do que apresentar uma visão, uma pesquisa fechada. Eu trouxe alguns elementos para serem debatidos aqui e a gente poder abrir essa conversa. Tudo bem? Então, eu vou só compartilhar minha tela aqui. Só uma correção, porque eu não sou mais coordenador da pós-graduação. O currículo foi atualizado lá, o currículo Lattes, mas essa função não tenho mais. Mas vamos seguindo aqui com a pesquisa. Bom, deixa eu achar aqui só a minha apresentação. Pronto. Só tenho que agora colocar ela. Prontinho. Bom, gente, como eu estava dizendo, a realidade é eu trouxe algumas reflexões para a gente compartilhar. E pensando nessa tensão entre geografia histórica e arqueologia. Na realidade, eu fiz uma estrutura que ela vai num caminho aqui para tentar trabalhar com vocês sobre tanto questões empíricas do meu trabalho, quanto questões teórico-metodológicas que a gente pode conversar no caminho da geografia cultural e histórica. Então, eu queria começar falando como que eu encontrei os artefatos que eu queria conversar com vocês hoje, né? Ou seja, como é que foi, com que pesquisa, que entrada que eu fiz especificamente para poder começar a me interessar por questões que eu acho que se assemelham aos interesses aqui do fórum sobre materialidade, circulação de artefatos e tudo mais. Então, eu queria começar com esses caminhos de pesquisa, falando de uma pesquisa mais contemporânea que eu tenho feito. Depois, eu queria trabalhar com vocês um pouco olhando do ponto de vista da geografia, como que essas abordagens histórico-culturais na disciplina trazem a atenção da materialidade, que eu acho que está sendo debatido aqui em encontros tão interessantes no fórum. E, por fim, eu queria
dar um exemplo mais específico a partir do trabalho de um etnólogo sueco, o Nordenskiöld Schult, que eu vou falar um pouco mais dele aqui com vocês, para pensar na circulação de artefatos nos encontros coloniais, que é algo que tem me interessado mais recentemente, em alguns escritos mais recentes. Então, bom, pegando essa estrutura, eu queria começar pela pesquisa que eu tenho feito ultimamente. Na realidade, eu chego nos artefatos, eu tenho um interesse, desde o meu doutorado, muito mais específico sobre a circulação de mapas, e eu nunca trabalhei olhando o mapa como um objeto, né? E isso vem se aprofundando cada vez mais, e é por aí que eu queria entrar. Mas eu, nessa discussão sobre mapa, história da cartografia, que eu tenho feito há bastante tempo, nem tanto tempo, mas pelo menos há 10 anos, eu comecei a ter uma literatura muito voltada para o trabalho do historiador da cartografia português, Jaime Cortesão, e eu cheguei um pouco, a partir de algumas pesquisas, nessa exposição que o Cortesão fez em 1954, na cidade de São Paulo. Em 1954, o Cortesão ele faz uma exposição que é no momento que se inaugura o Ibirapuera, homenagem aos 400 anos da cidade, então um momento super importante, e o Jaime Cortesão é chamado para poder fazer uma exposição que representasse a história de São Paulo e a história do Brasil. Bom, a partir dessa exposição, o Jaime Cortesão ele vai selecionar uma série de artefatos para poder representar a história do Brasil. Aqui estou vendo essa imagem publicada na revista Manchete, e para vocês verem um pouco a chegada das pessoas, né? O Cortesão ele faz a exposição dele dentro da Oca, que é esse prédio que quem conhece o Ibirapuera conhece, mas é um prédio de exposição, e ele faz a primeira exposição da Oca no Parque do Ibirapuera. Então, eu comecei a me interessar um pouco sobre como que o Cortesão representava a história do Brasil. Claro que eu estava mais interessado na cartografia, mas eu comecei a me voltar cada vez mais para os artefatos. Isso ficou muito claro quando eu fui pesquisar na Biblioteca Nacional de Portugal, em Lisboa, e eu encontrei essa série de fotos que outros pesquisadores já trabalhavam, como o Davi Ribeiro, outros pesquisadores da USP. Mas quando eu me deparei com essas fotos no arquivo, me chamou muito a atenção o fato da chegada desses objetos. Ou seja, o Cortesão ele seleciona alguns objetos que viajam de outros lugares, né? Viajam, por exemplo, de Portugal, viajam do Rio de Janeiro, viajam da Itália, de vários lugares, ele faz essa pesquisa, para poder fazer a exposição. Então, nessa fotografia, a gente está vendo a chegada das caixas com os objetos. Então, eu que nunca tinha prestado muita atenção nos objetos, comecei, poxa, esses objetos viajaram e se concentraram num ponto em São Paulo para representar a história do Brasil. Aqui nessa foto do lado, estão vendo o próprio Jaime Cortesão com a elite paulista, aí, enfim, diferentes... Enfim, pessoas super importantes da elite paulista, olhando esses artefatos que tinham acabado de chegar, né? Atrás da foto tem escrito que eles estão conferindo, né? Inclusive tem um que está até com a lista na mão, estão conferindo esses artefatos que chegaram em caixas e precisava de muitos trabalhadores para carregar e organizar essa exposição. Então, eu tenho trabalhado um pouco com essa exposição do ponto de vista da circulação desses artefatos e também considerando a sociabilidade, né, desses espaços, como que esses artefatos foram expostos e como que eles foram retratados a partir de imagens. E mais especificamente, eu prestei atenção de como que os indígenas eram representados na história do Brasil a partir dos artefatos escolhidos por Jaime Cortesão. Né, a gente tem desde, por exemplo, um acampamento inteiro que foi trazido com objetos originais, né, trazidos pelo Museu do Índio, Darcy Ribeiro. Tem nos documentos da exposição, o Jaime Cortesão mostra como que o Darcy Ribeiro doou alguns objetos, tal, a canoa, o acampamento, como também com fotografias. E é interessante observar sempre essa alteridade que se cria, né, entre quem observa e o indígena sendo representado na história do Brasil. Bom, isso foi um trabalho anterior e não é sobre isso que eu quero falar hoje, né? Foram vários artefatos que foram representados, eu consegui fazer uma interação entre as fotografias dessa exposição e os documentos da exposição, para eu saber exatamente o que tinha na exposição e que objetos que estavam representando a história do Brasil. Mas o que eu quero chamar a atenção aqui hoje, eu não vou entrar mais na história do Cortesão, mas só para contar essa história desse encontro com os artefatos, esse painel me chamou muita atenção, né? Quando eu vi esse painel com o um mapa representando as vias de difusão cultural, eu fiquei bastante interessado como que o Cortesão utilizou esse mapa para pensar como que ocorreu uma difusão cultural de objetos no período da colonização. Daí vem o título dessa fala aqui hoje com vocês.
Tá. Então, esse mapa de difusão cultural, eles influenciaram muito a minha visão. Na realidade, essa fotografia, ela mudou um pouco os caminhos da pesquisa. Primeiro, porque o Cortesão estava aqui deixando muito claro que os índios eram bússolas e mapas vivos na exploração territorial, ou seja, ele coloca uma agência indígena muito forte. Depois de estereotipar os índios, de falar sobre a história de São Paulo, falar dos bandeirantes, ele dá uma agência aos indígenas nesse processo de interiorização e circulação de objetos. Segundo, porque ele vai utilizar os estudos de um etnólogo sueco chamado Erling Nordenskiöld, e claramente o painel é inspirado, né? O Cortesão fala, nos estudos de Nordenskiöld. Então, basicamente, é um painel que mostra os estudos do Nordenskiöld a partir de uma síntese feita pelo Ari Duarte, que era um cartógrafo que trabalhava muito com o Cortesão, né? Então, é interessante como ele vai estar representando essa circulação dos artefatos, e é por aí que eu quero entrar um pouco com vocês. Bom, o Nordenskiöld, ele era um etnólogo, né, que visitou a América Latina muitas vezes, né? Ele vem primeiro em 1901, 1902, já para a Argentina, para a Bolívia, depois em 1904, 1905, na Bolívia e no Peru. Ele vem para o Brasil em 1913, 14, 27 para a Colômbia, para o Amapá. Depois ele morre após contrair doenças, depois de muitas explorações na América Latina. Ele é um cara fundamental para a gente pensar um pouco aí na relação dos indígenas na América Latina e na circulação. Ele desde, por exemplo, esse trabalho desde 1917, publicado na, curioso, né, porque ele é um etnólogo, mas o trabalho publicado na Geographical Review. Então, ele está, enfim, publicando numa revista de geografia, e ele está falando justamente da circulação dos indígenas, né, no período um pouco antes da colonização e durante a colonização, né? Ele está falando nesse artigo de uma invasão guarani ao Império Inca. E assim, para mim, está sendo uma oportunidade compartilhar um pouco mais disso de forma mais aprofundada hoje aqui. Ele vai mostrar para a gente, a partir de uma série de dados, como que havia uma migração dos guaranis e havia um contato entre as partes baixas e os Andes, né, na América Latina. E como é que os índios já estavam circulando? A gente pensa muitas vezes, e aí percebam um ponto aqui que me chamou muita atenção, muitas vezes a gente aprende que foi a colonização que articulou os povos indígenas da América Latina. E a partir do trabalho do Nordenskiöld, a gente vê que não. Ele vai defender que já existia uma migração guarani, já existia um contato entre os incas e os guaranis num período anterior à própria colonização. E ele vai fazer isso a partir de várias formas, como, por exemplo, mapeamento de pinturas de face. E aí a cartografia vai ser muito importante para ele. Ele está o tempo inteiro mapeando dados para poder entender a circulação, tanto de práticas, como a pintura de rosto, quanto de objetos específicos. E a gente vai voltar ao trabalho do Nordenskiöld. Ele vai desenvolver uma metodologia nessa monografia, que eu quero me aprofundar um pouco mais, que ele vai mapear palavras específicas para perceber a circulação dos objetos. E ele desenvolve, que eu achei super interessante quando eu pude estar com esse livro na minha frente, ele desenvolve como se fosse um sistema de informação geográfico pretérito, né? Porque ele trabalha, o livro dele é cheio de mapas em papel manteiga, onde você pode sobrepor as tribos indígenas e as palavras utilizadas para poder entender a dispersão dos artefatos que ele está querendo trabalhar. Então, um pouco, esse foi o meu estímulo. E esse estímulo me mostrou como que era importante trabalhar com circulação para entender a história latino-americana. E essa circulação, ela é material também, né? E aí eu queria só entrar no segundo momento da minha fala aqui já, que é a gente pensar um pouco como que existe um legado na geografia histórica sobre circulação. A gente, muitas vezes, o trabalho da geografia histórica e da geografia cultural ficou muito associada à caracterização de certas paisagens culturais em certos lugares específicos. Mas, ao mesmo tempo, existe uma tradição de trabalho sobre a circulação dentro da geografia histórica. E isso me remeteu, e aí eu queria fazer um pouco, jogar isso para a história da geografia histórica e cultural, para a gente pensar um pouco como que a ideia de circulação aparece nesses trabalhos. E aí, eu pensando em circulação de artefatos e tal, eu queria, assim, compartilhar um pouco com vocês o trabalho do próprio Karl Sauer, que eu acho que é uma referência muito importante hoje em dia, tem sido revisitado de várias formas, mas, ao mesmo tempo, muitos alunos nossos lá na UESP, por exemplo, conhecem o Karl Sauer a partir da morfologia da paisagem e associam muito o Karl Sauer a uma tendência materialista e descritiva. Ou seja, o Karl Sauer, ele teria ajudado a fundar a geografia cultural, defendido a geografia histórica, mas, ao mesmo tempo, ele estaria muito atrelado a uma tendência puramente materialista e descritiva das paisagens existentes. Ele vai fundar, vai ser fundamental para reviver a ideia de conceito de uma paisagem cultural,
mas ao mesmo tempo muitas vezes criticado por somente descrever as paisagens a partir das suas materialidades. Mas é interessante a gente observar como o Sauer, por um lado, ele está descrevendo paisagens pontuais, mas por outro, a circulação sempre foi uma preocupação no trabalho dele. Eu queria só pensar, eu não vou aqui me aprofundar sobre o difusionismo no trabalho de Sauer, a gente sabe que ele tem uma influência muito grande de geógrafos alemães e franceses, o que era muito diferente do ambiente acadêmico norte-americano, né? Mas, de fato, é interessante só dar uma entrada para o trabalho dele, para a gente pensar um pouco como que o Sauer está trabalhando com difusão, na maioria dos seus trabalhos. O Sauer, ele faz sua tese de doutorado em 1915, na Universidade de Michigan, já preocupado com uma certa interação entre o ambiente e a sociedade, não é à toa que ele é muito revisitado pelos historiadores ambientais na atualidade, mas depois, na Universidade de Chicago, é que ele vai começar a desenvolver mais essas possibilidades, né, de pensar na circulação. E é interessante assim como que ele está trabalhando, por exemplo, aqui no caso desse mapa, aí o trabalho do Sauer é sobre domesticação de espécies, difusão de sementes, e ele também utilizava a cartografia como elemento muito importante, né? Então, é só para chamar a atenção como que a geografia cultural histórica já traz na sua gênese, e aí eu acho que é uma influência muito forte do Hatzel, né, que a gente também associa muito com o determinismo ambiental, mas o Hatzel, a sua tese de doutorado sobre a migração chinesa no mundo, depois dele viajar para a Alemanha, mostra exatamente a sua preocupação com a circulação de pessoas, de corpos, né, também. Bom. E o Sauer, ele também vai ter uma entrada interessante, que aqui que dialoga com o Nordenskjöld, por isso que eu coloquei isso, sobre essa relação, o pensamento do Sauer sobre os indígenas antes da colonização. Ele também tinha essa preocupação, né? O Sauer vai ter uma série de trabalhos, principalmente depois que ele vai para Berkeley, em 1923, onde é um ambiente onde a América Latina já era muito estudada pelos antropólogos, como Kroeber. Ele vai começar a trazer essa história indígena para dentro do trabalho dele, a partir de 1923, pensando nesses momentos pré-colombianos, né? Como é que se dava a circulação. E é muito interessante como que, num livro como esse, né, The Early Spanish Man, o Sauer ele vai problematizar muitas das certezas que existiam, inclusive entre os arqueólogos na época, né? Por exemplo, o Sauer mostra como que a população caribenha era muito maior do que se pensava. Você vai dizer que a população indígena era muito maior, ele vai chegar à ideia de que tinha, antes da expedição de 1495, né, tinham, enfim, mais de 1 milhão de indígenas na área do Caribe que ele estuda. Ele vai falar sobre, ele, na realidade, segundo alguns autores, é interessante como o Sauer ter sido revisitado, um artigo que fica a dica assim também, o um artigo do Jörg Zimmermann, com Kent Mattelson, sobre a relação entre Sauer e a história ambiental, e é muito interessante, eles mostram como o Sauer é responsável por um novo mapeamento das civilizações meso-americanas mesmo, né? E ele está muito preocupado em mapear as trocas antes de Colombo, o que é bastante interessante e muitas vezes pouco conhecido na geografia, né, contradizendo essas teses. Como é que ele fazia isso? Ele fazia isso tanto a partir de trabalhos de arquivo, indo nos arquivos locais, e aí com isso ele tem um interesse muito grande, principalmente a partir dos anos 40, sobre demografia indígena, ou seja, como é que você contabilizar a população indígena no momento do descobrimento, mas também a partir de testemunhos materiais. É isso que eu fiz questão de trazer aqui para dialogar com a arqueologia, porque é interessante como o Sauer estava toda hora balanceando entre o arquivo e o campo, né? E aí ele traz essa dimensão da arqueológica de ir a campo para, por exemplo, ver zonas de plantação e fazer uma estatística para pensar o quanto que se produzia de alimento e quanto que aquilo circulava, quantas pessoas alimentavam. Inclusive, nesse texto de 1941, ele fala dessa arqueogeografia, né? A dimensão geográfica da arqueologia. Eu acho que é um ponto que tem sido debatido aqui no fórum, por isso que eu quis trazer, e eu acho que é bem pertinente para a gente pensar. É claro que o Sauer vai ser muito criticado depois, como eu estava chamando a atenção, e aí eu trouxe só alguns exemplos. A gente vai ter na década de, principalmente, né, na década de 80, vai vir essa, a nova geografia cultural, que tem uma estratégia historiográfica um pouco, claro, que reconhecendo o Sauer, mas ao mesmo tempo, né, que chama-se de uma guerra civil que se estabelece, né, porque vai ser muito criticada a ideia de que o Sauer não falava das relações de poder, não falava dos discursos, estava muito atrelado à materialidade da paisagem. Então, autores como James Duncan, na Cidade como um Texto, o próprio Dennis Cosgrove, na Formação Social e Paisagem Simbólica, mas também eu coloquei aqui outros, como a Jacqueline Burgens, trabalhando com mídia e cultura popular, ou o próprio Stuart Aitken, trabalhando com cinema. Vocês têm até alguns autores que vão brincar nessa tendência interpretativa textualista, que agora o trabalho de campo do geógrafo é feito nas imagens, é feito nos textos. Até a paisagem vira um texto.
né? Então, tira-se um pouco, a relação com a arqueologia e com a materialidade perde um pouco de lugar. É curioso, a gente está dando um curso agora lá na pós-graduação da UERJ sobre as abordagens culturais na geografia, e é bastante interessante como que nos escritos desses autores da nova geografia cultural parece muito, eu não quero falar só de cercas, eu não quero falar só de casas, eu não quero falar só de pedras, porque eles tinham como estratégia um marco diferencial da geografia que era feita antes, daí, curioso, as cercas aparecem sempre, deviam ter tantos trabalhos chatos sobre cerca que eles queriam falar, não, eu quero falar de relações de poder, de discurso, não quero falar de cercas. Mas alguma coisa se perde também nisso. E é interessante como vocês estão falando de rematerialização e como que a geografia, a partir dos anos 2000, volta uma ideia de materialidade muito forte na disciplina, né? Então, é interessante como que eu, particularmente, fui muito influenciado, por exemplo, pelas abordagens textualistas, pela iconografia, iconologia, a relação com a história da arte, a relação com a semiótica. E, para mim, foi uma redescoberta, depois da minha tese de doutorado, de pensar como que eu falei de mapas na imprensa, mas eu não falei de máquinas que produziam, eu não falei para onde esses mapas circulavam, eu não falei de recepção, eu não falei desses mapas como objetos, né, no final das contas. E é muito interessante pensar como, a partir dos anos 2000, principalmente, tem essa retomada de uma perspectiva material na geografia, e aí, principalmente na geografia histórica. E aí, aqui, só me encaminhando, eu só coloquei essas referências para a gente pensar um pouco nessas entradas, né, possíveis. Eu não vou me aprofundar, mas o próprio Peter Jackson, que já falava de uma perspectiva materialista cultural, ele escreve nos anos 2000 rematerializando a geografia social e cultural. Então, muitas críticas, a geografia só falava de discurso e não falava, como o Charles Withers fala aí nesse livro, Geografia do Livro, né, enraizar a história do livro no mundo das coisas, né, nas coisas do mundo. Então, é interessante como abordagens voltadas para os instrumentos, para os livros, observar esses objetos, né, enquanto artefatos que contêm o passado, contêm abordagens históricas, são nossos objetos de estudo, pensar na produção, na circulação, na recepção desses objetos, ganham uma importância maior na geografia histórica. Bom, pensando nisso, como é que eu volto, né, para o meu tema de pesquisa? Foi a partir daí que eu olhei o Nordenskjöld de outra forma, pensando no trabalho que ele faz, que eu acho que é um trabalho bastante interessante, como que esse trabalho traz algumas respostas, algumas possibilidades metodológicas para essa tensão que existe na geografia histórica entre uma perspectiva mais imaterial, discursiva, e uma perspectiva mais vinculada à materialidade, ao mundo das coisas, aos objetos. É claro que essa dicotomia é um tanto quanto falsa, né? Se a gente pega o trabalho do James Duncan, ele está falando também dos muros da cidade, né? Dos textos religiosos que justificam os muros da cidade. Então, e assim, se a gente pega o trabalho do Sauer, ele muitas vezes está falando, inclusive o Kent Matheson diz que ele tem um certo ativismo em prol dos indígenas, falando dos modos de trabalho, ele está falando de discursos coloniais, inclusive discursos ecológicos também. Mas, de alguma forma, a gente observa essas tendências e elas são importantes para a gente pensar. Bom, voltando para o trabalho do Nordenskjöld, como é que eu olho para ele com essa perspectiva materialista, pensando nos encontros latino-americanos e nesses artefatos que eram difundidos? E o trabalho dele, cada vez mais, eu fiquei apaixonado, conheci a partir do Jaime Cortesão, mas é muito interessante como ele vai influenciar e como é que ele vai utilizar essa metodologia. Basicamente, nessa monografia, que ele vai falar, tem um título muito sugestivo, né? Deduções sugeridas pela distribuição geográfica de algumas palavras pós-colombianas usadas pelos índios na América do Sul. Então, é uma série de monografias de etnologia comparada que ele é pago para fazer e ele vem na América Latina fazer vários trabalhos de campo, trabalhos arqueológicos, trabalhos de entrevista, para poder entender a circulação de artefatos na América Latina e essa distribuição. O que é interessante é que ele vai fazer o seguinte, a metodologia dele, a partir do trabalho de campo, a partir de vários dicionários jesuítas, né, ele pega dicionários jesuítas, ele vai mapear que palavras eram utilizadas para certos artefatos e certos também seres vivos, inclusive, né? Eu queria aqui me aprofundar especificamente no caso da galinha, que é o caso que ele vai trabalhar com mais atenção, é o caso que mais vai chamar a atenção do Jaime Cortesão. Só para vocês pensarem, imagina, ele pega as palavras que se remetiam à galinha
em várias línguas indígenas e vai colocando na tribo e vai fazendo um sistema de informação geográfica para entender. Eles usavam a mesma palavra? Como é que essa palavra se difundiu? Para onde que essa palavra foi? Ele vai mostrar, inclusive, que eu acho super interessante, que muitas tribos indígenas eram bilíngues, trilíngues, né? Ou seja, a gente fica pensando nas tribos isoladas novamente, mas aí existiu uma invasão guarani que estava... Ele vai chamar, né? Vai falar que existe uma... Estavam sendo guaranizados as outras tribos, né? Aprendendo outras línguas, inclusive, né? Colonizados por outros indígenas. Eu acho isso fascinante, embora não seja meu tema de pesquisa principal, mas eu acho isso fascinante pensar na circulação. E aí ele vai trabalhar especificamente, pegando aqui, né? Voltando para a exposição do cortesão, né? Por exemplo, como é que o machado foi introduzido, como é que o anzol foi introduzido, né? E ele trabalha, né? Que tese, enfim, a Ui, que chamava o anzol. E aí ele vai trabalhar um pouco com as linguagens dos indígenas para entender. Porque o que é importante aqui, gente, é que a partir do momento que o anzol era trocado com o índio, a gente só fica prestando atenção nessa troca. Mas a gente esquece que esse artefato ele continua a existir na mão dos indígenas. A gente dá tanta agência para o explorador que a gente esquece que esse índio vai trocar esse artefato com outras tribos, independente do explorador, entende? Então, essa é a sacação do Northern Shield, né? Não se limitar à troca entre o explorador e o indígena, e sim pensar como é que os próprios índios também trocavam. E aí ele vai explorar o caso da galinha, que eu acho que é um caso muito interessante, que é um caso que chama muita atenção. No livro dele, no livro do Northern Show, ele vai falar de vaca, de cavalo, de banana, de arma de fogo, como é que as coisas são introduzidas e circulam entre os indígenas. E ele vai mostrar basicamente como é que existe uma conexão entre o madeira, né, e os Andes. E ele vai trabalhar com essas primeiras viagens. O que ele está falando para a gente? Ele vai dizer que nas primeiras viagens não existia galinha, não existia nenhum relato de galinha, né? Em Colombo, em Nino, em Pison, em Vespúcio. Não existia um relato de que existiam galinhas entre os indígenas. As galinhas não tinham chegado ainda, teoricamente, tá? Se baseando nos documentos. Mas ele vai mostrar, a partir dos diários e dos documentos da expedição, como que, por exemplo, na segunda viagem de Colombo já tem no registro o barco que ele está levando 200 galos no barco. Então, já era comum essa circulação e levar, porque, claro, eles matavam no caminho e tal, e trocavam também. Esses diários de bordo evidenciavam na expedição de 1495, né, já evidenciava essa vinda. E ele também vai utilizar, por exemplo, o Cabral. Quando chega no Brasil, ele vai usar a carta do Pedro Vaz Caminha, o que é super interessante. Você vê como é que o Northern Shield era muito sábio e dominava várias línguas na pesquisa dele, né? Veio à América Latina muitas vezes. Então, numa nota de pé de página, ele cita lá a carta do Caminha, né? Dizendo que o Cabral, quando chega, eles mostram um galo para um indígena e ele fica com medo, não quer tocar. O Northern Shield está chamando a atenção que ele não conhecia a galinha, né? Ou seja, então, lá, mostrar-lhe-ões uma galinha, né? Tem medo dela e não queria pôr a mão, né? Depois tomaram como espantados, né? Então você vê isso na carta de Caminha aí já falando. Bom, a gente sabe que as galinhas elas vão sendo difundidas, mas o que ele chama atenção, e eu já não vou me alongar mais na história das galinhas, mas de qualquer forma ele chama atenção como que logo depois desses primeiros encontros, os viajantes que chegavam encontravam muitas galinhas com os indígenas, né? Por exemplo, Magela encontra muitas galinhas quando faz a sua viagem, já no século XVI. Cabote vai na ilha de Catalina, né, perto da ilha de Santa Catarina, né, e ela, em 1526, ele já encontra, ele já tem relatos, que é interessante pensar nessas trocas, né? Ele troca 398 galinhas, ele compra galinhas dos indígenas, né? Ele troca essas galinhas por 70 machados, 30 anzóis, eles fazem uma negociação lá. Então, você pensa como é que os indígenas já tinham galinhas para negociar com os exploradores. O que é interessante é isso. É como que a gente pensar que o explorador volta e a galinha fica, né? Então, ele está trocando. Existiam traficantes indígenas que levavam para outras trocas, outras tribos. E aí, como eu acho que é muito interessante pensar como o cortesão coloca, como o Northern Show está colocando, né? Ele fala assim, entravam na terra pelos índios, né? Comercializantes. E aí, cada vez mais, vai chegando onde os brancos não tinham chegado. E aí tem um caso interessante que eu
achei fascinante pensar um pouco sobre isso, mas como que, segundo o Cortesão, pegando essas rotas de entrada da galinha, isso aqui é o Cortesão, vocês veem aí para ver como é que o Cortesão ficou fissurado pelo Northern Shield. Ele pede para o Ari Duarte, que era o cara que desenhava os mapas dele, fazer uma síntese dos mapas do Northern Shield. Todos aqueles papéis manteigas eram muito complicados e ele tenta sintetizar numa linguagem super interessante, porque é uma linguagem bastante palatável, uma linguagem quase jornalística aqui, com um símbolo pictórico da galinha, mas pegando as formas de entrada, né? E ele vai mostrar que a galinha tanto entra aqui por Santa Catarina 1502, mas também vai entrar aqui pelo Amazonas, mas a galinha provaria a circulação, né? Porque a galinha chega nos Andes muito antes dos exploradores. Você vê que, segundo o Cortesão, inclusive o nome do último Inca, né? Atahualpa, que é muito famoso, né? Na realidade, em Quechua quer dizer o grande galo, né? O galo. Então é curioso como a palavra e o galo chegam antes dos exploradores, antes de Pizarro. E é bacana pensar como que existia essa rede de circulação tão forte entre os indígenas. Antes de Pizarro, a galinha já está lá nos Andes. Ela segue o caminho mais rápido do que o explorador. Isso me parece bastante interessante para pensar na circulação de artefatos e nas trocas de artefatos durante o período de colonização, né? Segundo o Cortesão, o fato de chamar do último Inca se chamar galo, né, mostra quão rápida era a comunicação entre os indígenas e como existia uma troca entre Andes, Bacia Amazônica, né, e, enfim, a parte do Pantanal. Existia uma troca ali que não pode ser desconsiderada só botando agência nos colonizadores, né? E é bastante interessante como isso vem bater em abordagens decoloniais contemporâneas. Eu só acrescentei esse slide no final porque essa é uma teórica decolonial muito importante na contemporaneidade, a Kuzi Kanki, e ela vai utilizar no livro dela os relatos do Anapuma, né, que eram justamente relatos completamente híbridos de um indígena que está se utilizando de técnicas de xilografura trazidas pelos espanhóis, mas falando sobre o processo de colonização. Então você vê que ele está aí representando, enfim, a morte do último Inca, e ele representa uma série de episódios, e ela vai ver isso como relatos críticos ao processo de colonização. Mas ela também, no trabalho dela, mostra essa circulação, como, por exemplo, motivos amazônicos aparecem nos relatos andinos, como o jaguar, que ela discute tanto, a presença do jaguar em relatos andinos. Isso é muito interessante, porque mostra para a gente como que as ideias circulavam, os artefatos circulavam, e como que isso foi importante para a própria noção da América Latina como um todo. Só para concluir, o Cortesão, ele fala muito sobre como que os indígenas, essa concepção de que existia uma circulação muito grande dos indígenas, também influenciou a visão dos europeus, principalmente dos portugueses e espanhóis, ao chegarem aqui. Ou seja, foram a partir dos relatos indígenas que se fez os primeiros mapas. Daí o Cortesão tem essa tese dele, que foi super problematizada na historiografia brasileira, mas só para concluir, pensar como que os indígenas influenciaram a própria visão sobre o território nacional. Para o Cortesão, ele fala sobre as origens indígenas do mito da Ilha Brasil. Então, essa ideia de que o Brasil era uma ilha, né, que se juntava juntando a bacia do Amazonas com a bacia do Prata, segundo ele, isso era baseado em relatos indígenas que falavam sobre essa possibilidade de circulação entre os Andes e a Amazônia. Bom, gente, fico por aqui para a gente debater, aqui nos 30 minutos. Mas foi um prazer compartilhar essas ideias. Como eu falei, são muito embrionárias, e ainda são ideias que estão sendo desenvolvidas a partir de pesquisas que estavam mais voltadas para a história da cartografia, mas que eu acho que tangenciam interesses sobre materialidade e circulação de objetos. Obrigado. Olá, professor. Nós que agradecemos a sua excelente palestra e eu acredito que ela consegue exemplificar bastante essa ideia de rematerialização da cultura, né? Quando você traz essa cartografia para poder tentar explicar através desse material como se dá essa circulação não só de objetos, mas também de pessoas, né? Bem, então agora a gente vai começar com as perguntas. E eu abro a palavra para a nossa companheira Lara aqui, para fazer então a primeira colocação. Fica à vontade, Lara. Primeiro, eu queria agradecer a fala do professor André. Apesar do André ser meu orientador, é sempre bom
rever suas pesquisas, né, as suas contribuições, sempre muito ricas, né? E, André, assim, eu vou fazer um apanhado das coisas que eu vi você apresentando e como elas dialogam. Eu achei isso muito legal, assim, porque você vem de uma pesquisa que você fala da Guerra do Paraguai e do globo aerostático como instrumento decisivo para se estudar a emergência de novas culturas visuais da guerra, né? E aí depois você já vai para o Jaime Cortesão, e o conhecimento indígena como primordial na exploração e no mapeamento do território. E atualmente você está pesquisando o Percy Fawcett, para quem não sabe, que chegou a trabalhar na Royal Geographical Society, né? E mais uma vez você fala também do papel indígena, né? No contato ali com Fawcett e na feitura dos mapas, né? Lá do que você contou lá do Rio, como se chama? Rio, não sei falar. Earth. Não Nada a tem. ver esse nome para um rio latino-americano, né? Até porque foi Pois é. explorador norte-americano, mas Rio Earth. Então, eu achei muito legal, assim, porque os indígenas, eles têm aparecido, né, nas suas pesquisas. E aí, eu queria colocar o seguinte, assim, que eu achei muito legal pensar essa produção do conhecimento do mundo, sobre o mundo, incluindo esses conhecimentos científicos, né? O conhecimento científico não como uma representação direta, né, e desimpedida da realidade externa, né, mas como um produto que vem de um processo complexo, né, bagunçado muitas vezes, como você mostrou aí, que os documentos viajam, as caixas chegam, e aí, de repente, você encontrou o Northern Shores através do Cortesão e você foi reunindo todos esses materiais. Então, muitas vezes, você consegue permitir. Enquanto cientista, né, você consegue perceber práticas comprometidas, mas também algumas práticas comprometedoras, né? E aí, nesse sentido dos indígenas, eu queria que você falasse um pouquinho se há essas práticas comprometedoras e como que você vê isso, né? Eu achei muito legal que você costurou super bem aí o visual com o textual, mostrando que tem mesmo essa tensão entre a palavra e a imagem, ela é presente, e eu sinto isso também quando trabalho lá com as legendas das fotografias da Revista Brasileira de Geografia. A gente está sempre nessa tensão, né? Mas você se debruça muito bem sobre essa questão da visualidade, né? E sobretudo, mais você se debruça mais sobre os aparatos, né? As instituições, as cartas, os discursos, os corpos, as técnicas. Eu acho isso muito bom. E é ótimo, sim, para a gente pensar que os significados, eles são produzidos a partir de uma negociação, né? Que é o que você mostra aí, mais ou menos. Mas essa questão do artefato, acho que você apresentou super bem, assim. E você falou, André, sobre a questão da circulação, e aí eu fiquei aqui um pouco pensando nessa questão dos indígenas. Você mostrou aquele mapa lá, eu achei super interessante lá da exposição do Cortesão. Eu queria que você falasse um pouco sobre. Eu sei que você agora, no final, você mostrou que você foi aí para a leitura pós-colonial, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho mais delas, assim, sobre possíveis leituras, como eles falam, né, os decoloniais desde a Barro, né, lançando luz, mais luz, assim, né, sobre os indígenas do que sobre os centros de cálculo ou sobre esses cientistas que você elencou aqui. E por último, mas não menos importante, eu queria. Bom, não, eu acho que eu vou. Acho que eu vou deixar assim, André. Qualquer coisa a gente volta. Acho que já está de bom tamanho. Ah, obrigado, Lara. Bom, maior prazer também pensar, né? Às vezes a gente é meio randômico, né? Também. Eu acho que tem um eixo disso tudo, mas realmente é bacana ver o quanto que a pesquisa é randômica de alguma forma. Assim, a gente vai buscando interesses e eles vão aparecendo e a gente vai seguindo. Assim, isso é uma parte boa também da liberdade da pesquisa, né? Mas é importante pensar em estruturas internas que dão sentido às coisas que a gente está buscando. Mas, bom, deixa eu ver se eu consigo aqui para mim. Porque eu captei, foram três questões mais amplas, assim. Me corrija e fala aí se não ficar satisfeita. Então,
Tem umas coisas assim, eu acho que primeiro eu queria começar por essa dos indígenas, não sei se eu entendi muito bem, e aí me fala sobre a relação entre práticas comprometidas e comprometedores. Eu acho o seguinte, realmente não era algo que eu trabalhava anteriormente, minha tese de doutorado foi sobre as fronteiras e sobre a representação das fronteiras na cartografia da imprensa. Então, por um lado, os índios estavam um pouco longe. Por outro, muitos trabalhos de campo que eu fiz, por causa dos trabalhos que eu fazia no grupo Hatch de Pesquisa, junto com a professora Eleosório Machado, já desde a graduação tive possibilidade de visitar a Amazônia muitas vezes, né, e as regiões de fronteira. Então, sempre me tocou muito assim, a percepção espacial que os indígenas tinham da fronteira, em várias entrevistas que a gente fazia. Ficava muito claro isso. Então, principalmente o trabalho com os Ticuna, enfim, na área de Letícia Tabatinga. Ficou muito claro para mim como eles tinham uma certa tradição oral sobre a percepção do espaço, como é que era a percepção do espaço deles. Ficou lá uma pulguinha atrás da orelha, não foi o que eu trabalhei, mas eu sempre tive essa curiosidade, né, dessas trocas. Agora, é claro que existem muitas práticas comprometedoras, se eu entendi direito. A primeira delas foi assim, né, na verdade, o cortesão foi uma grande porta de entrada para mim, para essa temática. Mas, no primeiro momento, eu fiquei encantado pelo cortesão. Né, porque ele tinha uma parte do livro dele, A História do Brasil nos Velhos Mapas, que ele está falando sobre os aborígenas, ele vai chamar de aborígenes, já começa comprometedor aí, não sei se é por aí, mas assim, o papel dos indígenas na exploração do território, eu falei, gente, esse cara está falando, e ele cita todos os relatos que eu gostava, às vezes, o Gabriel Soares falando, como é que ele dizia que os indígenas compreendiam todo o território, e os mapas, né? Pega uma série de autores que falam como é que os indígenas produziam mapas, e aquilo me encantou. Eu fiquei com aquilo ali, poxa. E ele vai falar de uma série de mapas, né, que para ele teria sido feitos a partir da interação dos bandeirantes e os indígenas. Mas ao mesmo tempo, e eu fiquei encantado, apresentei algumas vezes esse trabalho em congressos internacionais, trabalhando com essa série de mapas que o Cortezão acha na Biblioteca Nacional, que ele acha que são os mapas que o Diogo Soares utilizou lá há bastante tempo para fazer o Atlas do Brasil. Mas o que é interessante é que aí, quando eu aprofundo a pesquisa, eu fui cada vez mais percebendo que o Cortezão está dentro de um debate do pensamento social brasileiro ali, que ele está estereotipando os índios, que ele só fala dos tupis, ele bota um lugar do índio cristalizado lá atrás. Então, ao começar a estudar essa exposição e ver as relações dele com a elite paulista, eu comecei a entender como é que o índio faz parte da narrativa da centralidade de São Paulo na identidade brasileira. E como é que o Cortezão está atendendo uma demanda dos paulistas naquele momento, né? Então, isso também foi parte da pesquisa, né? Pensar o quanto que é comprometedor as colocações do Cortezão sobre os indígenas. Por um lado, ele abre um mundo de arquivos para a gente, porque aí é aquela coisa que eu acho maravilhosa da geografia histórica, da história, da arqueologia de forma geral, que você pode seguir os passos do cara no arquivo, né? Então, ir na Biblioteca Nacional, olhar o que o Cortezão olhou, é muito bacana, é impagável o que a gente tem ali de material. Mas essa sempre foi a atenção do trabalho, né? Como eu lanço um olhar pós-colonial ou decolonial para um autor que está escrevendo na década de 40, completamente envolto em questões específicas enfim, do território brasileiro e da intelectualidade do Brasil, respondendo a questões identitárias naquele momento, a relação dele com Vargas. Enfim, tem muita coisa aí, não dá, senão eu vou entrar em outra aqui. Mas eu acho que isso, talvez isso, esse elemento te ajude a responder essa questão do comprometido comprometedor, né? Sim, com certeza. Que, Legal. assim, falando um pouco das nossas pesquisas, né, foi o que eu senti também com Sebastião Salgado, que era a crítica máxima, né? Prática, além da questão dos indígenas, né, outras práticas comprometedoras, tipo os patrocínios da Vale, Ah, enfim, em perfeito. outros lugares mais, né? Isso eu acho que é uma lição para todo mundo. A gente chega muito encantado pelo objeto, então a gente tem que se permitir encantar e se desencantar também, perceber qual é o contexto daquilo ali. Enfim, a mesma coisa com os outros trabalhos, né? Fawcett, explorador inglês, é uma coisa horrível. Você vai ler lá, embora ele seja muito humanista, contra a escravidão indígena, mas ele está o tempo inteiro, ele fala sem problema nenhum, eu e meus Serviço da escravos. Royal Geographical, né? Exatamente, a serviço da Royal Geographic Society. Para explorar a borracha, que esse cara está fazendo mapeando as fronteiras amazônicas do século XX? Está explorando a borracha e ele fala sem problema. Os meus indígenas, que estavam comigo, eram meus guias, né? Mas, Sim. Não, e não é à toa que os indígenas deram uma zoada lá no mapa, né? Cada hora falava uma sim. informação, né? Enfim.
Isso, na verdade, foi, me interessou bastante, assim. Deixa eu conectar isso com. Ah, quer falar, Cris? Fica à vontade. Não, não. Sim, não. Não, bom, só para concluir, mas é dois pontos da pergunta da Lara, que ela falou da questão do pós-colonial, do decolonial. Na realidade, eu acho interessante como que eu falei da minha experiência na fronteira, com Sticuna e tal, mas também eu tive uma. Na minha trajetória, uma relação muito forte com as abordagens pós-coloniais por causa da geografia histórica inglesa, né, basicamente. Então, quando eu fiz meu doutorado de sanduíche na Royal Holloway, o Felix Driver, em 2009, ele estava fazendo uma exposição chamada Histórias Escondidas da Exploração, onde ele pega as abordagens pós-coloniais, muito influenciado por Eduardo Said, e ele vai tentar olhar nos arquivos da Royal Geographic Society, que sempre foram vistos como os grandes exploradores, ele vai tentar olhar lá onde é que estão as histórias escondidas, né? Ele faz uma exposição super bonita, em 2009, e eu consegui ver essa exposição quando eu estava lá fazendo meu doutorado. Então, fui muito influenciado por ele, que foi meu orientador lá, a entrar nessas abordagens pós-coloniais, a partir do Eduardo Said, Gurra, Spivak, e todas essas referências que a gente tem. Mas recentemente, aí para mim é uma literatura que eu tenho me aprofundado mais, tenho entrado mais nessas abordagens decoloniais latino-americanas, principalmente para entender a partir da ideia da troca de conhecimento. Eu acho que, e aí tem razão, alguns autores, pode ser uma visão muito simplista, mas de alguma forma as abordagens pós-coloniais estão mais voltadas para analisar como o explorador qualificava o outro, né? Pensando numa influência do Said, então são as narrativas do explorador sobre o outro, do que pensar na troca de conhecimento, no hibridismo, enfim, nas questões subalternas. Claro que na Índia tem muito isso, mas na geografia histórica inglesa acaba ficando muito a visão estereotipada, visão crítica, super crítica, mas é bacana como a abordagem decolonial tem me dado. Enfim, outras visões assim sobre essa perspectiva de arquivo. E a Kuzi Kang que eu mostrei aí, eu acho ela bastante especial nesse sentido, porque ela está trabalhando, está engajada, uma indígena engajada, enfim, ela se coloca como uma pessoa que está no meio desses dois mundos, né, mas super engajada também e trabalhando com esses arquivos. O que mais me interessou na Kuzi Kang, muita gente pega mais o lado da história oral, do engajamento dela, mas eu fiquei, para mim, foi muito impressionado o trabalho dela com imagens. Né? Ela tem um livro chamado Sociologia da Imagem. E aí eu chego na minha última questão, a relação entre o texto e a imagem. Impressionante que a Kuzi Kang mostra. Ela mostra como que o Annapurna, na hora que ele faz aquelas gravuras, né? Ele, segundo ela, é uma forma dele criticar o colonialismo sem coisas que ele não podia escrever, né? Mas que estão nas imagens. Então é sempre importante isso que a Lara coloca de cotejar imagem e texto. A gente nunca pode ficar em só um deles. E eu acho que ela traz muito essa questão da visualidade, né, nos arquivos indígenas e como é que eles mostram outras coisas que os textos não mostram, né? Isso foi bem bacana, assim. Olá, então, professor, a sua fala traz um peso muito interessante para os objetos, né? E os objetos arqueológicos, principalmente. E o quanto que a gente consegue perceber essa circulação de conhecimento e de pessoas através desses objetos, principalmente pelos mapas, né? Mas quando a gente fala de arqueologia e a gente começa a tratar de um tempo anterior ao presente, a gente só consegue ter essa percepção dessa difusão através realmente da cultura material. Sem ela, não tem condição da gente perceber como é que se deu toda essa circulação de gente, de objetos e de informações através do território que a gente chama hoje de Brasil. Né? Mas que eles chamavam de outra coisa. Isso é interessante, porque essas fronteiras elas são muito recentes, né? Então, assim, a arqueologia ela consegue perceber isso, por exemplo, a grande difusão a Tupi-Guarani, né, que vem lá do norte e vem para o sudeste, quando a tecnologia Tupi-Guarani começa a aparecer no solo, né? E aí a gente começa a fazer esse trajeto todo. Sem isso, para a gente é impossível. Mas, sem dúvida nenhuma, a partir dos relatos escritos, né, que a história vem trazendo,
eles nos falam muito desses caminhos como os peaberus, que eram os caminhos indígenas, que, sem os quais o estrangeiro seria incapaz de conseguir adentrar o território brasileiro. E, aliás, não só pelos caminhos, mas pelo próprio conhecimento indígena, né, em tecnologia, em alimento, em conhecimento geográfico, seria impossível essa circulação sem a colaboração e o conhecimento indígena. Então, na verdade, o seu trabalho traz esse protagonismo, né? E subjacente um pouco aí, meio sombreado, o do Jaime Cortezão também, apesar de que ele era um homem do seu tempo, isso é muito. A gente tem que trazer isso também, né? Ele estava falando no meio do século XX, impregnado, né, de um nacionalismo, de uma ideia, uma intenção bastante. Enfim, nacionalista mesmo do protagonismo paulista, né, de tentar construir essa identidade nacional. Mas, enfim, a arqueologia ela é interessante nesse diálogo com a geografia, né, porque assim, o conhecimento geográfico do espaço de povos indígenas ele é diferente de povo para povo, né? Não há uma homogeneidade, mas há um conhecimento profundo, sem dúvida nenhuma. Mas as relações de proximia, por exemplo, elas são totalmente outras, né, do que a nossa cultura imagina. Mas, sem dúvida nenhuma, ela foi extremamente importante para construir esse conhecimento geográfico indígena, né, na produção de mapas. Ou seja, sem os quais esses mapas que você comenta, que eles são híbridos, na verdade, porque eles não são produzidos apenas pelo conhecimento estrangeiro, ou português, ou paulista, ou seja, brasileiro, né? Mas pelo conhecimento indígena, o conhecimento tupi, o conhecimento craô, o conhecimento, né, guarani, enfim, conhecimento de diversos povos indígenas, né? A arqueologia mostra que esses peaberus, por exemplo, havia uma estrada que ligava Salvador a Irecê, que é o interior da Bahia, né? Outro que criava o caminho novo, né, do interior de Goiás para o Rio de Janeiro, por exemplo, ou o caminho do Proença. Tem relatos de um náufrago chamado Aleixo Garcia, de 1524, por exemplo, que ele comenta de Santa Catarina ao Peru. Talvez seja aquele que você tenha comentado, né? Mas esse, a gente não tem nenhuma condição de comprovação disso, né? Ele está só como um relato histórico mesmo, né? Bem, mas esses caminhos e esses mapas, eles são construtos híbridos, né? Tanto que depois eles vão ser usados, vão ser pavimentados, vão virar as estradas, muitas das estradas brasileiras, né? E o curioso é que isso é tão forte que essa toponímia permanece em alguns lugares, né? Diversas cidades de próprio São Paulo é cheio de nomes indígenas, o Rio de Janeiro, idem, né? A Guanabara é um nome indígena, né? E esse hibridismo está impregnado desse hibridismo, e o quanto que isso pode nos contar uma outra história, uma história que não está relatada pelo conquistador, né? E nem nos livros, mas vem nos trazendo um outro ponto de vista através dessa materialidade, e o quanto que essa relação da geografia é importante com a arqueologia. Mas, em princípio, quando você estava falando de Sauer, é interessante que a geografia norte-americana ela começa dentro da antropologia, né? Ela é filha da antropologia nos Estados Unidos. E o Sauer, então, ele tem muito contato com a antropologia mesmo. A arqueologia, ela, né, ela fica através... Ele acaba estudando objetos antropológicos, né? Ele não chega a fazer escavações arqueológicas, pelo que eu... Faz também? Ah, ok, perdão. Faz sim, então, faz. Principalmente os discípulos, né? Que são os discípulos, sim, ok. A escola de Berkeley, assim. A escola de Berkeley, ok. Então, essa noção geográfica, então, ela fortalece bastante essa própria construção de mapas, né? Então, o que, que eu queria que você falasse um pouco mais sobre esse hibridismo, sobre o quanto é importante esse conhecimento indígena, que era considerado conhecimento oral, conhecimento menor, né? Foi por muito tempo tirado o protagonismo dessas populações, e o quanto que isso colaborou fortemente para a construção desse conhecimento científico do território brasileiro.
Ah, obrigado, Cris. As questões super pertinentes e muito bacana ver o que vocês captam e o que vocês trazem também, de coisas que estão fora da alçada, mas que são super relevantes e estão conectadas. Uma delas, eu acho que, assim, na verdade, deve ter trabalhos mais aprofundados sobre o papel da arqueologia no trabalho do Sauer, né? Porque realmente era uma troca muito, muito forte. E principalmente nesse trabalho dele sobre os indígenas a partir da década de 40, são trabalhos onde a arqueologia eu sei que toma um espaço muito importante, né? A ponto de ele falar dessa arqueogeografia. Mas teria que se aprofundar. Eu realmente. É uma produção muito vasta. Esse texto que eu indiquei para vocês, do Kent Mattelson com o Jörg Zimmermann, que eles falam da relação de história ambiental e Sauer. É impressionante a vastidão da produção do Sauer. É muito difícil ler tudo, porque são muitos livros. O livro que ele vai falar das trocas antes de Colombo, como é que já existiam trocas entre os oceanos, é algo que tem que realmente se aprofundar para entrar nos métodos de pesquisa, porque eu acho que é isso que é importante para a gente aqui, e ver o papel da arqueologia dentro desses métodos de pesquisa. Porque tem muita gente, vários autores falam como ele combinava o campo e aí a arqueologia com uma perspectiva mais do arquivo. Né? Mas eu acho que é um trabalho. Acho que ainda tem muita coisa para ser discutida e retomada do Sauer sobre a arqueologia. Mas, bom, pegando alguns pontos que você chamou a atenção aqui, perfeito, né? Eu fiquei muito interessado também. Eu acho fascinante essa perspectiva das tecnologias indígenas no processo de exploração. Como eu estava dizendo, eu realmente tenho. Isso me chama muito a atenção desde que eu li bastante o trabalho do Felix Driver, né? Então ele trabalha muito com essa perspectiva colaborativa, né? Que pode ser problemático também, a gente tem que pensar nas relações de poder, né? Tem um saber que é apagado, um saber que aparece, mas como que existe uma agência muito forte dos indígenas na exploração. Isso foi curioso, porque era um tema que eu me deparei em 2009 a partir do Felix, mas que eu cada vez mais ele foi aparecendo para mim. E o trabalho do Cortesão abre um pouco esse mundo, né? Inclusive os mundos dos debates da época. Por um lado, o Cortesão, e aí é muito bacana isso que você chamou a atenção, como é que os vários caminhos estavam sendo feitos para Goiás, para não sei. Na verdade, os índios tinham já muitas rotas, né? O Cortesão, ele fala de, por exemplo, lá no Gabriel Soares, tem dois índios que são levados, eles são tirados de Salvador, são levados para o Rio, dois caciques. De barco, e depois de muito tempo, é um relato da época, esses índios voltam, eles conseguem fugir e voltam andando, os caras andaram do Rio a Salvador, ou seja, de alguma forma, vários viajantes falavam que eles sabiam andar muito bem, conheciam muitos espaços, tinham muitos caminhos e sabiam andar por espaços que eles não conheciam também, ou seja, tinham técnicas para abrir novos caminhos, né? Então tinha uma técnica de exploração. Isso fica muito claro, né? No caso brasileiro, daí um pouco essa retórica dos bandeirantes, exploradores, ser tão problemática, porque de fato é o que já se mostrava em vários outros lugares, a gente vê aqui e está lá no pensamento social brasileiro, por exemplo. O Sérgio Buarque de Holanda fala isso desde a década de 40 também, como os índios ajudavam. Imagina, a canoa, toda essa abordagem crítica do pós-colonial fica muito claro aqui, né? Os caras carregavam a canoa, faziam a canoa, levavam até o explorador nas costas se bobear, né? Perdão, você ia complementar. Não, é verdade, é verdade. Agora, só o que eu ia complementar é que a gente também existe uma certa discussão historiográfica sobre os caminhos. Por exemplo, o Jaime Cortesano fica muito apaixonado por esses caminhos, ele quer traçar os grandes caminhos, e ele fala da monografia do Washington Luiz sobre o Piaviru. É basicamente esse caminho principal que daria para sair de São Paulo, chegando até os Andes, né? O caminho que o Aleixo Garcia faz. Então, muitos autores, e aí a monografia do Washington Luiz é bem bacana para ver um pouco essas possibilidades, falavam disso. Agora, qual o problema para a arqueologia? Quando o Cortesão, ele, é engraçado, o Cortesão e o Sérgio Buarque, eles debatiam nos jornais, né? Então, eu tracei um pouco isso, comecei a achar os artigos deles de jornal. O Cortesão é muito exagerado, o Piaviru, que ocupava tudo e era uma estrada, que não sei o quê. O Sérgio Buarque de Holanda fala, ó, menos. Isso, na verdade, era um caminho, e aí eu acho que é legal para dialogar com vocês, a dificuldade da arqueologia, porque ele fala, era um trabalho de engenharia constante, sempre refeito. Ele fala, é um pouco demais pensar que existiam caminhos, até o Sérgio Buarque vai desdenhar um pouco, vai falar, algo não muito diferente dos caminhos das antas, né? O Sérgio fala. E aí é super interessante, porque
fica esse debate entre o Cortezão e o Sérgio Buarque. Até o Cortezão cita numa nota de pé de página dizendo que o Sérgio Buarque discorda dele e acha que não existiam caminhos estruturados, o que dificulta o trabalho arqueológico, né? Não dá É para verdade. achar o Piabiru lá, né? Porque, na verdade, eles eram sempre refeitos, feitos novamente, passados e tal. Isso é a visão do Sérgio Buarque, né? Mas o Cortezão vai discordar, ele vai dizer, inclusive, o Sérgio Buarque fala que vários mapas de propriedade citavam caminhos indígenas como forma de dividir propriedade. Ah, por onde passa o caminho tal? Ou seja, eram caminhos relativamente consistentes, de fato, né? Então, bacana pensar nessa discussão entre eles aí. Mas, assim, é legal porque eles discutem muito nos jornais. O Sérgio Buarque vai discordar do mito da Ilha Brasil, vai espinafrar o Cortezão, mas eles concordam com uma coisa, e aí eu queria aproveitar. Eles concordam que os indígenas tinham uma agência absurda, né? Então, o Cortezão vai citar o Sérgio Buarque para falar das técnicas mais minuciosas de proteção, de alimentação, de deslocamento, de navegação. Tudo isso os índios deram para o. Ele vai falar, os índios deram para o português, assim, Cortezão fala. Mas, ao mesmo tempo, é bacana pensar que é uma outra coisa que os dois concordam, que eu acho que talvez seja um argumento muito forte, que é curioso que depois, agora, anos e anos depois, muitas pessoas torcem o nariz, que é a própria ideia do hibridismo, né? Como que ambos vão chegar à mesma conclusão de que existia uma linguagem cartográfica indígena? Eu não sei até onde a gente pode ir nisso, mas essa ideia de que os índios. De fato, davam não só informações, mas também formas de representação, linguagens específicas que aparecem nos mapas dos bandeirantes. Essa é a ideia do Cortezão quando ele fala, os dois falam disso, né? Que, por exemplo, um exemplo que eu trabalhei num dos textos recentes, que são as cachoeiras representadas por tracinhos nos índios, nos rios. Então, o mais importante era saber onde tinha cachoeira, porque eu estava navegando, na hora que vem, uma cachoeira ferrou. Então, eles representavam. E o que eu acho mais bonito que o Sérgio Buarque fala é assim: era uma cartografia não euclidiana, ele não fala dessa forma, mas ele vai dizer que era não mimética, essa palavra ele usa. Era uma cartografia que não estava preocupado, ele vai dizer assim: por exemplo, um mapa muito famoso que o Wolfenstein, que é um viajante alemão, reproduz, ele pega uma hora da curva do rio e faz assim, uma cobrinha. Aí você fica pensando, o que é isso, né? Essa cobrinha não é nada preciso, é completamente pictórico. Mas o Sérgio Buarque vai falar exatamente isso. A linguagem cartográfica indígena queria alertar o viajante inexperiente de que ali o rio é muito sinuoso. Então ele não quer mostrar cada curva do rio, que seria uma perspectiva euclidiana da história da cartografia mais tradicional, quer mostrar, ou seja, como é que é mapear exatamente, já o referenciar. Não, ele quer mostrar de forma esquemática, para que num bater de olhos você olhe e fala, putz, aqui vai ter muita curva esse rio. E o São que. visões de mundos diferentes, São né? visões de mundo diferentes. E o que eu acho interessante é que isso quebra uma história da cartografia que simplesmente vem da Europa. Daí a ideia decolonial que a Lara me perguntava também. Eu acho que o Minolo, o Grosfogel, o Dussel, todas as pessoas estão falando justamente de uma perspectiva da relação entre modernidade e colonialidade. Não dá para entender como se tivesse feito a cartografia nasce no Renascimento. Como é que é a história da cartografia? Nasce no Renascimento europeu, Itália, não sei o que, e é difundida pelo mundo, como se ela já saísse de lá pronta. O E que como em nenhuma parte do mundo ninguém fizesse cartografia, ainda que fosse na areia, né? Que Claro. fosse no solo, né? E que tivesse linguagens específicas, né? Eu acho que esse é o ponto. É claro, lá o Brian Harley já tem no História da Cartografia, tem um número específico sobre cartografia dos povos primitivos, mas veja bem aí hoje como pode ser comprometedor, como a Lara falou, né? Assim, cartografia dos povos primitivos. Já existia um pouco essa pegada, mas entender que a cartografia europeia foi constituída a partir dessa troca também, que ela não chega pronta aqui, que esses mapas vão sendo feitos junto com os índios, que eles dão nomes, que eles definem formas de representação esquemáticas. E aí, para eu concluir essa ideia, para mim é muito curioso, por causa da minha trajetória de pesquisa, como que eu começo na cartografia da imprensa, que é justamente uma cartografia que também não quer ser mimética, né? Então, a gente conta a história da cartografia como se ela fosse sempre, cada vez mais, a precisão chegando nos mapas, mas sempre existiu uma cartografia, vamos pegar, para o turismo, para os jornais, para as escolas, que o objetivo dela é comunicar rapidamente. E, enfim, essa cartografia ela tem relação também com uma forma de representação que os índios utilizavam naquele momento, né? Representar a cachoeira com tracinho. Quantos tracinhos tiverem, é mais cachoeira. Não quer dizer que a cachoeira está ali. Quer dizer que ali tem muita cachoeira, tem muita curva no rio.
E eu acho que... Aí podia até fazer, assim, cartografia dos povos primitivos, pontos de interrogação, né? É, porque é um problema também considerar essa ideia de povos primitivos. Quem é primitivo, né? E que tipo, enfim, né? Quer dizer, é sempre diminuir o conhecimento do povo indígena, né? Como sendo sempre menor, né? Inferior, e sempre colocando sobre uma posição de inferioridade mesmo, né? Diminuindo isso. É isso, assim, a história da ciência tem mostrado que, né, os trabalhos... Você teve a oportunidade de ver no Congresso de Geografia Histórica um trabalho que o Steven Shabin apresenta sobre como essas informações eram coletadas, né? Isso é super importante. A Lara falou do centro de cálculo, como é que essas informações eram coletadas em vários lugares do mundo e vão para a Europa. Então, como é que a gente vai continuar entendendo a ciência como um empreendimento puramente europeu, né? Europeu. Pois é. E como que essas trocas, né? Perdão. Desculpa. Pode falar. Não, eu só ia falar, né, que você estava falando sobre essa questão da circulação, que eu lembrei do Capio-Rage, né? E o Capio-Rage fala essa questão da circulação que, na verdade, o que interessa é o fenômeno do movimento, né? São as mudanças que são produzidas a partir desse movimento, né? Que é isso que você está trazendo, assim. E esse embate também, entre aspas, dos saberes, né? Uhum. Do saber do centro de cálculo, digamos, né? Do saber do ocidental, né? E do saber indígena. Não, muito bom esse exemplo. Acho que esses dois, assim, tanto o Capio-Rage com essa ideia da... o nome do livro dele é Recolocando, né? Relocando a ciência moderna. Né? A ciência moderna não está localizada na Europa. Uhum. E mesma coisa o Chakrabarti, com a ideia de provincializando a Europa. Ou seja, a Europa era uma província. Toda hora a gente pensa assim, o internacional, né? O universal pertence à Europa. Uhum. E os locais, os nacionais, pertencem ao resto do mundo. E a Europa não é uma província, né? O argumento do Chakrabarti é maravilhoso, né? Provincializem-se, porque vocês tinham a ciência de vocês, existiam várias outras ciências sendo feitas nesse momento, né? Eu acho que isso é muito poderoso para pensar a história da ciência, eu acho que é muito poderoso para pensar na história da geografia. Por isso que eu quis trazer o Sauer hoje, porque cada vez mais me encanta também um pouco essa revisitar os trabalhos que foram feitos sobre o Hatzel. Tanto a Luciana Martins quanto o Jörg Zimmermann mostram nos trabalhos, o pessoal que lê original em alemão, não é meu caso, mas eles mostram muito como que o Hatzel está ligado no movimento e como que o nascimento da geografia humana, enquanto antropogeografia, né, ele está muito preocupado com o movimento. Né? Essa ideia, a geografia, em algumas versões da geografia, ela se tornou a ciência da pausa. Né? Ou seja, o que tem de específico em um lugar específico? Parece que a geografia trabalha com pausa. Mas a geografia não trabalha com pausa, ela trabalha com o movimento das coisas. Ou seja, uma geografia muito mais interessante, do meu ponto de vista, é trabalhar com a circulação das coisas. E não sobre um tipo específico de coisa que existe naquele lugar, como é uma perspectiva regionalista acabou difundindo. Desculpa, André. É justamente essa circulação que é o interessante, né? Que é o que vai colocar em xeque essa ocidentalidade, né? Uhum. E eu fico feliz, sabe? Isso é uma coisa que, sei lá, Dorry Massey falava isso, né? O lugar não é pausa, o lugar é movimento. Uhum. Eu vejo assim, eu tenho muitos colegas agora, enfim, uma série de colegas trabalhando, nem com geografia da música, geografia de várias perspectivas, da geografia histórica, da circulação de animais, várias coisas, muitas pessoas preocupadas com a circulação, eu acho isso muito positivo. Geografia também. Do livro, né? Geografia do livro, isso é muito bacana. Porque imagina, a gente estava muito assim, essa música representa essa região. E acabou, eu fico trabalhando a sutura entre um tipo de música, um tipo cultural específico e uma região específica. Uhum. O Sauer já mostrava pra gente, é muito mais interessante pensar como é que essa música chegou lá, para onde ela foi, como é que ela se transformou. Ela nunca ficou parada no espaço, né? Então, eu acho que ter a circulação como chave é algo que engraçado, que ganha muita importância no processo de rematerialização da discussão da geografia social e cultural. Né? Uhum. A ideia do foco nos objetos ajudou a também trazer um foco maior para a circulação, do meu ponto de vista. Uhum. E a arqueologia também mostra muito isso, né? Como é que essa rede de trocas, né? E rotas, né? De seres, enfim... humanos e não humanos, né? De espécimes, né? De plantas, uhum. O quanto que, por exemplo, era tão intenso, inclusive nos rios, não só em rotas, territórios, solo, enfim,
Mas em rios também, né? Eram caminhos, eram, os rios também faziam parte de caminhos, né? Por exemplo, em litoral, essa rota, esse Peaberu, né, que ligava o Salvador a Irecê, foi encontrado em Irecê, bem próximo de Irecê, normalmente são interiores, porque, né, são em cavernas, pinturas rupestres com um desenho de baleia. E Irecê nunca teve mar, né? Então, assim, como é que é mostrando que o trânsito dessas pessoas e o conhecimento que veio lá do litoral, né, o conhecimento de pesca, o conhecimento de um indígena que tinha vivência de litoral, vai parar no interior da Bahia, por exemplo. E isso acontece também com os materiais, né, tanto lítico quanto cerâmico, enfim. Na verdade, a Berta Ribeiro e o Darcy Ribeiro diziam muito que as sociedades indígenas, né, não brasileiras, eram as sociedades da palha, né? Mas como a palha não deixa muito vestígio no solo, principalmente, né, num clima úmido como o nosso, nos restam apenas os materiais mais duros e que conseguem maior resistência. Então, a gente fica com muito pouco vestígio para poder contar essa história toda, que é tão rica, né? Toda essa circulação que a gente vê entre pessoas, objetos e seres aí nessas rotas incríveis dessas redes. Por exemplo, o arqueólogo Marcos Magalhães, inclusive, que estuda muito com a Amazônia, né? Eles estão contabilizando cada vez mais uma população incrivelmente maior do que eles pensavam anteriormente, né? Inclusive, a população indígena pré-colombiana, ou seja, antes, era maior do que é a atual hoje, que mora contabilizando toda a Amazônia e Pará, né? Então, a quantidade de gente que estava habitando ali, que circulava, fazia circular todas essas coisas, era infinitamente maior. Então, isso... Pode falar. Não, muito interessante. Só estava pensando numa coisa aqui final, mas que realmente não é meu campo, assim, eu não conheço muito, mas eu fiquei pensando na historiografia da... Porque nesse texto sobre o Sauer, do Kent Mattelson com o Jorn, eles falam sobre o papel do Ilgar Renberg, que é um geógrafo super importante, que trabalhou na UFRJ, né? Ele enfim, fez campo com a minha orientadora, a Leozora Machado, e é um cara que vinha dos Estados Unidos e depois vai para a escola de Berkeley, né? E o Ilgert, ele é citado lá pelo Jorn e pelo Kent como um dos caras que foi o primeiro a reconhecer essa questão da Terra Preta na Amazônia, que mostra que eram solos antrópicos. Uhum. Então, essa ideia de solos antrópicos, que aí é uma coisa que eu acho maravilhosa, né? Imagina, é onde se achava cerâmica e onde se achava Terra Preta. Ele fala até a Terra Preta do Índio, né? Que é citado pelo Ilgert. Eu não sei muito com relação à historiografia, ou seja, quem foram os primeiros, quais foram os primeiros trabalhos que mostraram essa transformação antrópica dos solos, mas eu tenho, a partir desse texto deles, eu fiquei com essa coisa, quanto que a geografia cultural e a geografia de Berkeley foi importante para a compreensão da floresta antrópica na Amazônia dentro da historiografia. Claro que deve ter contribuições de muitas áreas, mas eu fiquei curioso para saber mais sobre isso, porque eu sei que o Ilgert, de fato, foi uma pessoa chave para essa arqueologia da Terra Preta dos indígenas, pegando a cerâmica, aí o trabalho dele bem arqueológico mesmo, de solo, de fato, ele mede a quantidade de solo para mostrar que é antrópico, é um solo muito fino, mas ao mesmo tempo muito nutriente, então toda essa a circulação dos indígenas mexendo no solo da Amazônia, é impressionante. E é o que vem da geografia cultural, de alguma forma, né? Então, pegar o peso dessa geografia cultural norte-americana na historiografia sobre a circulação da Amazônia é algo bem interessante que a Cris poderia trabalhar. sim, incrível, né? Muitos objetos. Os arqueólogos agora estão trabalhando muito com uma antropogenia, né? Não só a culturalização do solo, mas também da própria floresta amazônica, ou seja, o quanto que os humanos participaram principalmente na construção da própria floresta, ou seja, na manipulação de espécimes de um lugar para outro, né? E, por exemplo, a própria castanha do Pará, a árvore da castanheira, foi difundida por mãos humanas, por exemplo, né? Araucária é outro exemplo também, que era uma espécime do Nordeste brasileiro e vai parar no Sul, né?
e também manipulada por mãos humanas. Então, assim, esses estudos ainda estão em processamento aí, estão sendo analisados. É isso, professor. Deixa eu ver se a gente tem alguma pergunta. Dora, você me ouve? Ah, eu acho que agora não está aqui. Bem, Lara, você tem mais alguma pergunta para o professor? Não? Está satisfeita? Satisfeita. Professor André, muito obrigada pela sua presença, muito obrigada pela sua palestra, pelo seu tempo, pela sua disponibilidade. Lara, também muito obrigada pela sua presença e disponibilidade aqui com a gente. Foi muito rico hoje as suas colocações e a sua apresentação. Eu quero, então, agradecer mais uma vez a presença de todos, a pronta disponibilidade do professor André e da Lara também, em atender a nossa solicitação de participação no fórum e por colaborarem, então, com o crescimento da divulgação científica nesse período histórico aí de tanta obscuridade, né, e ausência de dúvidas. Colaborando, então, para esse desconhecimento científico aí que a gente está tentando reverter. Então, muito obrigado, professor André, muito obrigado, Lara, também. E a gente encerra, então, hoje com o professor André, a nossa última reunião do fórum Rematerializando a Paisagem Arqueológica. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau. Um abraço, obrigado aí, até a próxima. Tchau, tchau, beijo. Obrigado pelo projeto, tchau, tchau. Obrigado, tchau, tchau.